Oi, gente, no vídeo de hoje eu vou comer um brigadeiro que eu fiz. Eu só fiz, sabe com o que, gente? Tava um restinho de leite moça aqui dentro. E leite não, né? Já tava bastante. Aí eu botei Nescau e comi. Aí eu deixei lá por muito tempo. Então vamos ver como é que ficou. Gente, vamos ver, ó. Eu já vi, né, gente? Ficou bem estranho, ó. Uns pedaços normal, uns pedaços daquele jeito. Então, gente, vamos provar. Eita, caiu. Então, vamos no quarto, né? Porque eu gosto de provar tudo lá no quarto. Vamos lá. Vamos lá, gente. 3, 2, 1. E... bom, né? Bom. Normal. Muito bom. Tchau, tchau.